A gente recebeu aqui no WhatsApp, né, várias reclamações em relação à quantidade de buracos no trecho da Avenida Caruaru, que liga o Boa Vista ao centro da cidade. Patriota Júnior, bom dia, onde estás? Tô por aqui, pertinho dos buracos, né? Ah, das crateras aqui. Ó o carro aí, viu, meu filho? Cuidado aí, viu? Cuidado aí, senão a bronca é maior. Tô por aqui na Avenida Caruaru, sentido centro. Aqui, bem em frente aqui à paróquia de Nossa Senhora de Fátima, a situação por aqui, Renato, é crítica. Agora, a Rádio Cidade é pé quente. Olha onde tem ali já um pessoal, né? Chegaram agora há pouco com a equipe da prefeitura, né? Graças a Deus, Deus é Pai, né? Fazendo ali o trabalho de trabalho paliativo, né? Para tapar esses buracos aqui. Inclusive, esse trecho aqui da Avenida Caruaru, em frente à paróquia de Nossa Senhora de Fátima, ele foi fechado para que a equipe ali atuasse nesses buracos aqui, tá? O pessoal tá pegando o desvio lá em cima, a MTTC fechou aqui a Avenida Caruaru no sentido centro, aqui para quem vai para a Avenida Rui Barbosa, mas a situação aqui, Renato, realmente é crítica. Para você que está na experiência da cidade, olha aqui, bem no cruzamento aqui ao lado da paróquia de Nossa Senhora de Fátima, são vários buracos, né? Vários buracos. Alguns a gente não vê nem mais o asfalto, né? O calçamento está exposto. E o pior de tudo, está muito desnivelado. Os carros precisam aqui fazer um malabarismo, né? Driblar a buraqueira, que é muito difícil estar ocupando praticamente toda essa via no sentido centro, né? Porque para você danificar uma suspensão aqui, furar o pneu, né? Arrebentar uma roda, é ligeiro, né? É ligeiro. Então, pessoal começou agora há pouco o trabalho de tapa-buraco ali em um buraco mais acima. Daqui a pouco devem vir para esse outro local. Outro detalhe aqui que nós encontramos aqui. Água limpa, né? Rua abaixo aqui. Rua Paulista. Alô, Compesa. Rua Paulista. Tem água limpa descendo aqui. E tem uma caixa de esgoto aqui exposta. Bem do lado aqui do meio-fio. Para você que está na experiência Rádio Cidade aí, está acompanhando. O camarada vinha aqui à noite, né? Cair aqui dentro, arriscado quebrar um pé. Tem um outro buraco aqui do lado dessa caixa de esgoto, né? Sem asfalto, com calçamento já exposto. O pessoal aqui da prefeitura estava medindo aqui essa caixa de esgoto, né? Para daqui a pouco também fazer esse serviço. Tem água limpa, né? Água limpa descendo aqui na Rua Paulista, na Boa Vista, e despejando aqui nessa caixa de esgoto. Vamos tentar falar com os motoristas que estão passando aqui pelo local, deixar o sinal fechar para a gente passar, porque realmente é uma situação complicada, né? Dor de cabeça para os motoristas que precisam passar aqui pelo local, aqui na Avenida Caruaru. Falar aqui com um amigo, parou no sinal. Bom dia, meu amigo, estamos ao vivo na Rádio Cidade. Situação complicada essa buraqueira aqui. Bom dia. Tá, já faz alguns dias já que tá tendo esse empecilho. Muita gente parando, é capaz de sofrer um acidente. Um carro batendo em outro. E fora, você tem que passar bem devagarzinho para não quebrar alguma coisa do carro, né? Tem que sair desviando, fazendo malabarismo. Malabarismo, é isso mesmo. Enquanto não arrumam, o pessoal já está fazendo um trabalho ali, um serviço paliativo tapando os buracos, mas enquanto não arrumam, tem que conviver com isso aqui todo dia, né? Tem que conviver todo dia e desviar. Como é teu nome? Williams. Valeu, Williams. Obrigado, viu, pela participação. O sinal abriu por aqui, os motoristas estão passando. Mas essa é a situação, né, crítica aqui, de que tem que passar pela Avenida Caruaru, sentido centro, para quem vai ali para a Avenida Rui Barbosa, para o Divinópolis, para quem vai acessar também ali a via local da BR-104, né? Mostrar aqui, Breno, para quem está na experiência Rádio Cidade, olha lá, as equipes da prefeitura estão ali, tem um buraco grande ali também, naquele local, um pouco mais acima, quase que em frente ao ponto de ônibus aqui da paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Eles estão ali fazendo um trabalho de tapa-buraco e devem chegar aqui mais abaixo, que é um local realmente também que está muito crítico, dando dor de cabeça para os motoristas e motociclistas que precisam passar aqui
por esse local. Nós entramos em contato aí com a Secretaria de Infraestrutura Urbana e Obras, né, para ter alguma resposta. Estamos aí no aguardo dessa resposta. Renata. Tá bom, Patriota, a gente tá aguardando aí, né, essas respostas. Eu tô chocada, né, porque as pessoas falam que o buraco é só na periferia, porque a gente não considera mais Boa Vista periferia, né? A Avenida Caruaru é uma das principais da cidade. E eu confesso que faz tempo também que eu não passo por esse trecho. Que eu não... O negócio tá pesado, viu? Menino, parece que caiu um meteoro. Meteoro da paixão. Meteoro da paixão do Luan Santana. Só caiu lá e saiu abrindo tudo. É bronca. Tá, a gente vai de nota, mas lembrando, alô, Prefeitura de Caruaru, a gente quer muito conversar com o secretário de Obras para a gente conversar mais sobre esse cronograma, porque a gente sabe que a Prefeitura está trabalhando, tapando os buracos, mas a gente conversando, né, com alguém é melhor para a gente tirar dúvidas, saber por que isso acontece, se daqui para frente está fazendo algo para que, pelo menos no primeiro inverno, na primeira chuvada, digamos assim, chuvarada, os buracos abram, né? O que é que tá sendo feito? Conversar, tá bom conversar, tirar dúvida com quem entende, que é quem tá na pasta, tá bom? Então a gente tá tentando essa entrevista, tá? E no caso do Boa Vista, a equipe da prefeitura já tá lá trabalhando, tá tapando os buracos. A gente tá esperando a resposta da Compesa sobre o esgoto e a água limpa, tá? Que o Patriota mostrou ali na entrada dele ao vivo. 8 horas e 25 minutos. Reforça o WhatsApp, cidade.